oi família! É. Gente, hoje nós vamos mostrar para vocês um pouco da nossa rotina aqui no sítio, não é, Nicolas? É. Nós vamos estar fazendo aqui nessa área as coivaras. O que, que é coivara? É juntar o restante do mato que sobrou da queimada para estar queimando posteriormente. E eu vou mostrar para vocês toda a nossa rotina. Eu e o Nicolas e o meu pai, nós estamos trabalhando aqui hoje e nós vamos estar mostrando a vocês. É isso? É. Bola. Bola, meu pai. Aí assim, pessoal, eu vou aproveitar e vou te pedir que se você for novo aqui neste canal Vida Real da Família Souza, que você nos dê uma ajuda se inscrevendo aí no canal, dando um joinha e divulgando nossos vídeos para os seus amigos. Você vai estar ajudando bastante a gente, não é, Nicolas? É. Vamos aí, bora pro vídeo. Vou mostrar a vocês a nossa rotina aqui de hoje. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will
choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. É isso aí, pessoal, esse foi mais um dia aqui no sítio. Eu espero que você tenha gostado. Não se esqueça de dar aquela ajudinha com sua inscrição. Eu tô indo ali no chiqueiro das ovelhas apenas vacinar uma ovelha. Quando voltar de lá, vou tomar um banho, tomar um cafezinho mais meu pai e a gente vai para casa. Fique com Deus, um abraço e até o próximo vídeo. Não se esqueça, hein, dê uma ajuda se inscrevendo aí no canal Vida Real da Família Souza.